Olha, no domingo aconteceu um homicídio ali perto do quartel do Corpo de Bombeiros de Matinhos, bem na área central lá, né? A polícia trabalhou rapidamente e o autor desse assassinato foi preso. Veja aí. Desde as primeiras horas após o crime, as equipes da Polícia Civil, juntamente com profissionais da Polícia Científica, já passaram a coletar informações sobre o autor do 11 homicídio, registrado na cidade de Matinhos. Era início da noite de domingo, dia 1 de setembro, quando Alessandro Tibes, de 41 anos, foi surpreendido por um indivíduo que estava de motocicleta e efetuou disparos de arma de fogo contra ele. Momento em que ele acabou caindo, exatamente aqui neste local, já sem vida. Militares do Corpo de Bombeiros, a sede do quartel fica aqui, bem próximo a este local, vieram rapidamente até aqui, mas Alessandro não teve chance, já estava em óbito. Equipes da Polícia Civil também se dirigiram até a região, coletando informações para tentar desvendar este crime. E durante esta terça-feira, Acabaram localizando o principal suspeito de ter efetuado esses disparos contra Alessandro. Com o um autor de 41 anos de idade identificado, a Polícia Civil pôde dar prosseguimento ao inquérito policial que foi instaurado para a investigação do caso. Assim que chegou aqui na sede da Polícia Civil, o homem recebeu voz de prisão e foi encaminhado para o sistema penitenciário. Um trabalho rápido das equipes aqui de Matinhos, que em menos de 48 horas conseguiram solucionar mais este crime aqui no município. O inquérito foi remetido ao Ministério Público, que deverá ser encerrado já nos próximos dias. Bom, trabalho rápido, parabéns à polícia, né? Porque em menos de 48 horas chegaram à autoria desse assassinato. É claro que agora vai ser mais fácil um pouco de entender qual foi a real motivação de mais um homicídio aqui no litoral do Paraná.